Nesse vídeo vamos terminar o livro de juízes. Vamos falar sobre os capítulos 19, 20 e 21. Essa é a história mais deprimente, horrorosa da Bíblia inteira. 19 a 21 é uma história horrorosa. Proibido para menores. Não, estou brincando, mas quase deveria ser uma história bem escabrosa mesmo. Gente, pensa bem o seguinte, é cheio de contradições. O homem amava a mulher dele, a concubina, que tinha traído ele e foi lá buscar ela. E falou amavelmente com ela, ela concordou de voltar com ele. Aí ele chega na cidade estranha, é hospedado, e aí ele entrega ela para os estupradores. Eles ficam com ela a noite toda, ela volta morrendo, põe as mãos no limiar, ele sai de manhã todo tranquilo, tomou café, saiu, vamos, vamos. E ela está morta. Aí ele vai, pega ela, parte ela em pedaços, manda para todo Israel e fala: que horror que fizeram com minha mulher. Gente, quem é pior, esse cara ou os estupradores? Todos os dois horríveis. Que história deprimente. Israel não tinha rei e não se unia para nada, mas com diante de uma história horrorosa dessa, todo mundo se uniu. E nesse sentido eles foram certos. Eles pediram para Benjamin entregar os estupradores para eles acabarem com eles. Né? É, só que Benjamim não entrega eles. Não entrega os estupradores. Vai se defender vinte e poucos mil pessoas contra o Israel inteiro? Que absurdo! É só entregar os caras sem vergonha. Não, vai defender eles. Aí Israel busca Deus e Deus fala assim: vai. Aí eles vão e morrem. Muitos deles perde para Benjamim, aquele tribozinho pequenininho, perde. Ele chora e tal, e vai vai de novo. Morre mais. No terceiro dia, eles jejumam, entregam as armas, clamam de Deus, falam: O que aconteceu? E aí, dessa vez, Deus fala: Vai e eu os entregarei em suas mãos. Então, isso responde a pergunta que nós fizemos no último vídeo. Não basta você ouvir de Deus, pode ir, ele Vai. Você vai na sua força, na sua justiça própria, na sua e, e é derrotado. Para Deus, mas você não falou para ir? É, mas você não esperou para ouvir o restante. Quando a gente ora e busca Deus, não basta Deus falar sim. Ele tem que falar sim e eu vou entregar em suas mãos e ganha sim. Então, assim, essa é a resposta à pergunta: não, não, não se contenta apenas na permissão de Deus para alguma coisa que você quer fazer. Veja se Deus realmente vai te abençoar ou só está permitindo. Ele permitiu Balaão ir e depois quis matar ele no meio do caminho, né? Israel pediu duas vezes e foi e foi derrotado. Na terceira vez ele falou: Vai e eu os entregarei em suas mãos. E aí realmente eles foram vitoriosos. Mas depois acontece mais coisa deprimente. Eles acabaram com Benjamin e mataram homens, mulheres, crianças, tudo exterminaram precisava disto? Gente, é uma coisa, essa história é, ela é horrorosa de início a fim. É de início a fim uma história horrorosa, terrível. Praticamente extermina termina Benjamin, depois ele chora o um dia de Deus, o Senhor acabou com a tribo. Não, o Senhor nada, vocês que acabaram. E fizeram votos estúpidos. Né? Nós estamos vendo em Juízes muitos votos estúpidos. Jefté votou para sacrificar quem viesse da casa dele, primeira coisa. Que coisa absurda. E aqui eles votaram que ninguém podia deixar a filha casar com Benjamita e que quem não subisse iria ser morto. Aí o pessoal de Jabes de Eliade não foram, foram lá e mataram todo mundo e pegaram as moças virgens e entregaram para os 400 que sobraram de Benjamim, faltou 200, aí eles foram para as vinhas para dar uma assim, dar uma curva, né dar uma, um atalho sobre o voto, que ninguém podia entregar a filha, porque tinha votado que não ia entregar. Então tinha que os Benjamitas ir lá e pegar. É, e aí eles falam assim, você não entregou, eles é que pegaram. Então, gente, é uma história, é uma história terrível, história que mostra como Israel estava longe de Deus nessa época. É uma história triste, uma história muito escura. Mas veja como Deus, mesmo no meio de toda essa confusão, Ele preservou, Ele não deixou a tribo de Benjamim ser extinta, porque quase foi extinta, quase. Mas não foi. Teve providência, tiveram mulheres esses 600 homens, reconstituíram a tribo. E sabe o que aconteceu no futuro? Lá, muitos séculos depois, nós temos o apóstolo Paulo, que é benjamita, é da tribo Benjamim. Se tivesse extinto a tribo Benjamim, nós nunca teríamos o apóstolo Paulo. E assim terminamos o livro de juízes. Na próxima no próximo vídeo vamos estar falando sobre o livro de Ruth e vamos responder a seguinte pergunta o que a palavra de Deus nos ensina sobre sogras você não vai querer perder né